programa Network, presente na 18ª edição da Transpo Sul. Eu converso agora com Vitor Carvalho e também com Roberto e Everton, eles que são representantes da Scania. Vitor, o que representa para a Scania estar presente neste evento, que é o segundo maior do país e o principal do estado? Bom, para a Scania é sempre uma boa oportunidade de negócio estar aqui presente na Transpo Sul. A gente sempre participa e a gente tem aqui um grande momento para estar com os nossos clientes, ouvir as necessidades e apresentar as nossas soluções de caminhões, serviços e, no geral, mostrar para os nossos clientes todo o nosso portfólio. Roberto, quais são as principais novidades que a Scania apresenta nesta edição da Transpo Sul? Na realidade, não estamos trazendo nenhuma novidade. Nós estamos trazendo nosso produto semi-pesado, estamos trazendo dois veículos pesados e, principalmente, estamos trazendo dois veículos que fazem parte da Centro-Nor, que é o centro técnico, né, de capacitação de motoristas, que nós estamos fazendo uma parceria com eles, doando esses veículos para capacitação e treinamento. Então, na realidade, são os produtos já do nosso portfólio. Estamos aqui também com o consórcio Scania e com o banco Scania para oferecer um pacote de serviços completo para os nossos clientes. Everton, a Transpo Sul é uma vitrine ideal para entrar em contato também com os clientes, certo? Com certeza, nós estamos sempre ao lado do cliente para apresentar a melhor solução de transporte. E aqui no estado tem a Suveza, a qual eu sou o diretor da Suveza, e a Brasdiesel, que dá todo o suporte para a marca Scania, e a gente pode estar verificando exatamente o que o cliente precisa, desde o produto até a assistência técnica e a solução financeira que ele precisa. O cliente segue sendo primordial. Com certeza, o cliente é o mestre em tudo. Bom, a gente trouxe para a feira três produtos específicos, né? A gente tem o veículo semi-pesado, que é o nosso caminhão, é o P310 8x2, que é o semi-pesado mais vendido hoje da marca Scania. É um caminhão que a gente introduziu no mercado há 5 anos atrás com uma série de novidades e hoje tem uma participação muito expressiva dentro do segmento. Temos também o R480 6x4, que é o caminhão ideal para aplicação 9 eixos, que é a aplicação de rodotrem e bitrenzão, que vem crescendo bastante no mercado de caminhões pesados. E também temos o nosso R440 6x2, que é o campeão de vendas, que é o caminhão Euro 5 mais vendido do Brasil, que tem uma satisfação enorme dos nossos clientes em relação ao consumo de combustível, performance, entrega, e vem aí sendo um grande sucesso da nossa marca. A gente escolheu esses três produtos, mas o nosso portfólio é bastante completo e está aí para atender a cada aplicação do segmento de pesado e semi-pesado em todo o Brasil. Converso agora com Bruno Portinai, ele que é da Sascar, esta empresa que é do Grupo Michelin. Conta pra gente a respeito dos trabalhos desenvolvidos pela Sascar. Bom, a Sascar tem 17 anos no mercado, a gente trabalha com diversas soluções, somos muito voltados para a tecnologia para ajudar tanto na redução de custos, de frotas, como na prevenção de acidentes, que é um tema muito crítico hoje em dia, como até na própria prevenção ao roubo. Então a gente trabalha em várias tecnologias para ajudar sempre os gestores das frotas a terem um melhor uso dos seus recursos. E o que representa para a empresa estar marcando presença neste evento? Na realidade, a gente vem há vários anos para cá. É a minha primeira vez aqui e eu estou gostando bastante do evento. Para a gente é um evento bastante relevante, é um evento regional, o maior da região. Então, a gente gosta sempre de vir e estar aqui presente. E a Sascar que conta com bastante tecnologia e inovação na sua linha de serviços. A gente tem uma série de inovações, como a gente é parte do Grupo Michelin, o Grupo Michelin é conhecido por inovação, então a gente tem uma série de inovações, a cada 3 meses a gente solta alguma coisa diferente no mercado. Então a gente está exatamente começando com várias soluções aí voltadas para custos, para acidentes, etc., para a gente conseguir trabalhar melhor com os trotistas em geral. A gente trabalha com tecnologia voltada para sensoriar e atuar dentro de caminhões, veículos leves, motos, empilhadeiras, qualquer tipo de veículo. Conta pra gente a respeito dos serviços que demonstram principalmente uma prevenção com os motoristas de caminhões. Bom, a Sascar é uma empresa de tecnologia, então o que a gente faz? A gente consegue medir qualquer coisa dentro de um veículo. Então, seja uma moto, um caminhão, uma empilhadeira, a gente consegue colocar um sensor, um atuador dentro do veículo para medir velocidade, localização, gasto de combustível,
se o garfo, por exemplo, da empilhadeira está em pé ou não. E com isso a gente consegue, por exemplo, prevenir acidentes. A gente consegue ver se um caminhoneiro, por exemplo, está fazendo uma curva perigosa e causando um tombamento, por exemplo. A gente consegue medir se ele está acelerando muito e gastando muito combustível, porque hoje o custo do frete é muito alto e realmente é relevante a gente reduzir isso para o frutista conseguir economizar. Então a gente consegue trabalhar com qualquer hardware, medir qualquer coisa dentro de qualquer veículo e daí sim gerar inteligência e gerar uma coisa que gera economia, redução de acidentes e produtividade para todos os frutistas.